acabei de deixar para vocês aqui um pedacinho, né, um trechinho do meu café da manhã. Depois que eu tomei o meu café da manhã, eu fui no mercado aqui próximo de casa para poder comprar frutas e verduras, né, que eu vou precisar ir ao longo da semana. E deixa eu falar uma coisa com vocês. Somente esse mês, né, assim espero, eu não vou conseguir liberar para vocês a compra do supermercado, porque eu comprei muita coisa picada, então eu não teria quase nada para poder mostrar para vocês. Eu só teria praticamente uma semana de compra, alguns picadinhos que eu consegui mostrar e o resultado, né, do valor que deu aí por mês. Ah, e deu para ver ainda também que eu não resolvi a situação aqui da mesa da sala. É isso também que eu queria falar com vocês. Não é porque a minha irmã levou a mesa, gente, que eu já já correndo vou sair já para poder comprar, tá? Primeiro eu quero analisar muito as lojas aqui da minha cidade. Eu quero ir no Reclame Aqui. Eu quero ver o que que as pessoas que compraram, né, deixa de comentário ali embaixo de foto no feed. Eu quero avaliar muito. Porque essa mesa que eu comprei, né, que eu precisei desfazer dela, ela veio com problema, então eu não quero, gente, ter que passar por isso de novo. Então agora eu vou com toda a calma do mundo. Pode ser que demore um pouquinho para vocês poderem ver, tá, uma nova mesa aqui na sala, beleza? Aqui de verdura eu tenho couve, agrião, rúcula. Do lado de cá eu tenho manjericão, que para quem não sabe, geralmente a gente usa as folhas, né, do manjericão. Mas o caule dele também tem bastante nutriente, pode ser usado em omelete, em tempero. Ele é bactericida, ele previne, sabe, o surgimento de bactérias indesejáveis, ele também é anti-inflamatório. E pode ser usado, gente, também em peixes, tá? Geralmente a gente usa só onde vai tomate, né? Mas igual eu falei, pode ser usado em tomate, peixes. É uma erva aromática muito saborosa. Vou passar por alto aqui as frutas e os legumes que eu comprei aqui pra casa. Nem tudo tá aqui, porque é um pouco que eu acabo comprando aqui ao lado de casa. Eu ficaria aqui o dia inteiro falando dos benefícios de cada uma delas. É daqui que provém, né, as vitaminas, os minerais que a gente deve consumir. Por conta disso, eu vou falar um pouquinho aqui de algumas. Aqui, por exemplo, eu tenho inhame. A mesma coisa vale para cará. É super importante a gente consumir porque ele protege, né, o nosso sistema respiratório. Do lado de cá, eu tenho alho. O alho tem uma substância chamada alicina, que é antiviral, antigripal e também protege a nossa imunidade. Do lado de cá, eu tenho a abobrinha, que é um legume que tem poucas calorias, isso quando a gente não prepara com muito óleo, tá? Porque senão ela acaba ficando mais calórica e tem bastante fibra, gente. E é legal a gente usar ela com casca. Do lado de cá, eu tenho a pera, que contém potássio, que auxilia a regular a pressão arterial. Do lado de cá, eu tenho maracujá. Todo mundo sabe, né, que maracujá ajuda a acalmar. Mas ele é muito bom também para quem sofre aí com ansiedade. Hoje de almoço eu vou fazer tudo fresquinho. Já tô aqui escolhendo meu feijão, que não é igual arroz, né? Que dá pra gente ir colocando, ó. Às vezes tem aqui pedrinha, igual eu caso, então acaba tendo que tirar. Hoje eu vou fazer o vermelho, que é o que eu tenho aqui, né, no meu armário. Mas já coloquei uma parte lá também para poder cozinhar. Hoje, gente, eu quero fazer aquela comidinha bem mineirinha: arroz, feijão, angu, couve. E ainda quero fritar um ovinho pra gente ainda. Pessoal, vou ligar aqui a minha panela um pouquinho e vou mostrar pra vocês como que eu faço o meu inhame. Inhame é um alimento que me deixa com muita saudade, porque era um dos legumes que meu pai mais fazia na casa da minha mãe. E pra quem me acompanha lá no Instagram, vou tentar mostrar lá também, tá bom? Então, se você não me acompanha, esse arroba que tá aqui embaixo. Não me deixa de seguir lá não, porque eu tô querendo levar bastante conteúdo legal pra lá também. Pra começar a fazer o nosso inhame, eu vou lubrificar aqui a minha panela, ó, com um pouquinho de azeite. Pode ser gordura, pode ser algum óleo que você utilize aí na sua casa. Eu vou utilizar o azeite porque é o óleo que eu tenho aqui em casa, tá bom? E vou acrescentar aqui agora um pouquinho do meu tempero caseiro, que tem aqui no canal do YouTube e tem também aqui nos destaques do Instagram. Vou colocar aqui, ó, tempero suficiente, gente, para poder agregar sabor, uma vez que eu não trabalho com tabletes, né? E essa minha panela aqui, ela esquenta bastante, então tem que ser bem rápida, ó. Vou dar só um sustinho aqui no meu tempero aqui na panela, tá dando pra chegar pertinho, querido, pro pessoal ver. Ó. E pronto, já vou adicionar o meu inhame aí dentro já. Ó, já vou acrescentar ele aqui. Vou dar uma mexidinha para ele poder pegar um pouco desse tempero. E vou acrescentar aqui, gente, o meu sal. Ó, a gente não acrescenta muito sal também para não ficar salgado, tá? O sal serve só para poder dar aquele toquinho.
Vou acrescentar algo aqui também que é muito legal, que é o meu, quer ver? Cadê ele aqui? Que é o meu caldo de legumes, que você encontra ele nessa parte de temperados do supermercado. Ele tem até pedacinho de cenoura aqui, tá vendo? Ó. E se você não tiver esse caldo, sabe aquele caldo que eu ensinei pra vocês a fazer em casa? Caldo de legumes, caldo de carne? É agora que ele pode entrar aqui também. O meu aqui, ele tá congelado. Mostra aqui, Dudinha. Porque eu não coloquei ele em tabletes dessa vez. Então ele tá congelado, não dá pra poder colocar aqui. Mas você pode usar ele também, que super combina, tá bom? E agora a gente vai misturar tudo aqui. E agora eu só vou acrescentar aqui a minha água, que eu já tinha adicionado um pouquinho, tá? Porque senão ia queimar, porque o meu tempo aqui no Instagram é bem curto. E vou deixar ele aqui cozinhando, ó. E sempre olhando ele. Gente, ele tem que estar macio, tá? Ele não pode estar ao ponto. E ó, agora a gente só tampa aqui a nossa panela e espera ele cozinhar. Olha o nosso inhame prontinho. Deixa eu mostrar pra vocês a textura que eu gosto, ó. Macio. Inclusive, pra comer ele assim com manteiga no lugar do pão, fica ótimo. Acho que tem até aqui no destaque que eu já mostrei pra vocês. Ó, e eu já posso desligar aqui o fogo, que ele já tá até querendo grudar aqui no fundo. E eu, geralmente, gente, gosto do caldo dele mais grossinho assim, vocês estão vendo? Pra ele poder chegar nessa consistência desse caldo mais grosso, é só você ir mexendo ele conforme ele vai cozinhando, que ele fica com esse caldinho. Assim, ó, fica muito, muito, muito bom, gente, sério mesmo. Se você nunca comeu, você precisa tá experimentar inhame. Agora eu só vou finalizar aqui com salsinha, né? Vocês estão vendo também que tem alguma salsinha aqui, ó, que tá um pouco mais amarelinha. Isso aqui é a clorofila dando espaço pro beta-caroteno, tá? Não tá estragado, não. Então agora a gente tampa aqui e tá pronto o nosso inhame, viu? Super facinho de fazer. Eu creio que tava gravando e não tava nada, ó. Quis mostrar pra vocês que eu quis um ovo com a gema mais molinha, mas eu esqueci a frigideira tampada, gente. O meu ovo ficou com a gema mais dura. E hoje eu fiz tudo fresquinho, olha. Couve refogada, arroz, feijão e essa sopinha de inhame aqui, que nossa... Meu Deus, que saudade que dá do meu pai todas as vezes que eu faço inhame aqui em casa. 4 horas da tarde, eu arrumei aqui a cozinha do almoço. Já coloquei também, ó, umas roupas, né, ali fora. Não dá pra colocar na frente da casa porque tá chovendo. Levantei as cadeiras aqui também porque eu vou lavar o banheiro. E vou aproveitar pra poder lavar aqui o meu piso, principalmente aqui perto do fogão, ó. Que tá sujo. Olha só, respingou aqui feijão a hora que eu cozinhei. Então tá bem sujinho. E eu já preparei aqui também uma água, né, nesse spray aqui com água sanitária pra eu poder jogar ali no meu banheiro pra desinfetar ele antes de eu esfregar. Tô reaproveitando aqui, ó, um vidro de aromatizador que eu já tinha aqui em casa. E agora eu venho espirrando tudo assim, ó. Não é sempre, tá, gente, que eu faço isso aqui, é que hoje eu resolvi usar água sanitária, mas às vezes eu uso desinfetante. E eu vou deixar ela aqui agindo uns 10 minutos antes de vir esfregar. Porque essa água sanitária aqui é 10 minutos. Por que que eu não faço isso aqui sempre? Porque esse movimento de ficar apertando com o dedo aqui dói até os dedos, sabe? Só que eu gosto de fazer porque aí a água sanitária ela tira as manchas, sabe? Coisa que o desinfetante não faz, ele só desinfeta. E eu vou ter que fazer isso daqui e já sair daqui do banheiro, porque por mais que eu diluir ela em água, o cheiro fica bem forte, sabe? Então é bem perigoso. Agora eu peguei aqui um vidrinho de cerveja, que na verdade tem detergente aqui, que fica aqui na área gourmet, porque o meu aqui da cozinha, ele corre o risco de quebrar e ele foi mais caro do que esse aqui que foi gratuito. Então eu vou ficar com esse aqui, e aqui na minha água, aqui gente, dentro do balde eu só tenho água, e vou esfregar assim ó, com detergente, pra poder esfregar. Teve uma amiga que me perguntou, ó, como que eu faço pra poder tirar, né, se eu esfrego assim o rejunte com alguma escovinha, gente, eu não esfrego nada. Uma vez ou outra que eu venho, passo um removedor pra poder tirar o excesso de gordura, mas eu não fico com escovinha aqui em rejunte não, tá? Nossa, eu nem tenho tempo pra isso. Eu lavo mesmo só o grosso, igual eu estou mostrando pra vocês aqui, e só. E às vezes bem fica manchado bosta, às vezes fica manchado assim o rejunte. Eu não esquento a cabeça. Pra mim o banheiro ele só não pode estar muito encostado, né? Porque senão fica aparentando muita sujeira, aquele peso. E não pode estar também assim, sem cheiro, porque eu gosto de banheiro cheiroso. Por isso até que eu mantenho aqui, ó,
A cada 35 minutos vai liberando aqui um cheirinho no banheiro. Então, minha irmã é uma. Às vezes a gente tá aqui em casa, a gente acostuma, né, com o cheiro. Mas a minha irmã, por exemplo, entrou aqui hoje e falou: Nossa, como é que seu banheiro tá cheiroso? E já tava precisando lavar. Então, às vezes, ele tá precisando lavar, mas mesmo assim ele ainda tá cheiroso. Eu gosto de banheiro bem cheiroso. Na verdade, eu gosto da casa inteira cheirosa, né? Mas não fico esfregando. Eu tenho uma prima que ela quase morre quando vai lavar o banheiro, a Mariana. Ela deve estar me assistindo. Mariana, minha filha, tosse e usa produto específico para rejunte e usa produto específico para vaso sanitário. Eu acho até que ela gosta de lavar banheiro, porque para lavar banheiro, igual ela, minha filha, tem que amar. Lavei a minha cozinha aqui fora só com desengordurante. Aqui eu não tô jogando água sanitária, nada disso. Porque eu tenho observado, gente, que esse piso, que sempre é muito brilhante, né? Porque é um porcelanato, ele tava ficando assim meio fosco, sabe? Aí eu parei de lavar aqui fora com água sanitária. A minha área ali fora tava precisando lavar também, né? Porque o Vitor entornou cerveja ali aquele dia. E eu não lavei ali, gente, só passei um pano assim mais puxado com molhado. Tá até colando, sabe? Um pouquinho. Só que hoje não era nem dia de lavar aqui essa cozinha. Eu só lavei mesmo porque tava precisando. Então ali fora, eu vou ver se eu lavo aí no meio dessa semana. É só a gente evitar sair ali fora. Porque eu ainda tenho alguns artigos que eu quero ler ali. Se eu ficar por conta só da casa, eu não faço as minhas coisas pessoais que eu tenho pra fazer. Então eu tenho que ir fazendo aquilo que era necessário. O chão aqui tava demais. E esse piso é claro, se não lavar ele uma vez por semana, ele fica pedindo socorro. E já tinha mais de uma semana já que ele não viu uma água, sabe? E aqui não adianta passar paninho, aqui tem que ver a água com sabão e esfregar mesmo. Eu nunca tenho aqui em casa um jogo completo de uma cor só, gente, de toalha. Por falar nisso, falei com vocês que eu não tô usando mais amaciante. Olha, as minhas toalhas têm ficado mais macias. Porque eu comentei com vocês, né, que ficava dura. Nossa, na hora de enxugar, parecia que tava enxugando, assim, com algo que arranha, sabe? Então elas estão ficando mais macias. Nossa, melhor coisa que eu fiz foi parar de usar amaciante. E aqui, ó, fica uma de cada cor. Uma rosa, uma branca, uma azul, a de rosto clara, a de piso verde. Meu banheiro fica todo colorido, porque à medida que elas vão virando pano de chão, né, ou vão virando pano para poder lavar carro, eu venho colocando novinhas aqui. Então, há alguns bons anos que nada aqui fica tudo de uma cor só. E agora eu vou jogar aqui perfume, ó, para poder ficar bem cheirosinho. À medida que a gente sai dali do banho, na hora que pisa aqui, tá com um perfume maravilhoso. E vou aproveitar também para poder colocar a toalha aqui, ó. Aí o que que eu faço? Na toalha de rosto aqui também, gente, eu aproveito para poder jogar o perfume, ó. E eu ainda tenho mais aquele perfume que eu mostrei para vocês ali, que de 30 em 30 minutos ele espicha, né? Então o banheiro tá sempre cheirosinho. Maduzinha tá ali no inglês. E, gente, ela fez um coque que ela tá aprendendo. Um dia eu venho contar pra vocês a respeito do coque dela, que às vezes sai desse jeito, tá? Agora, porque tá no final do dia, ela já macalhou o coque todo. Mas uma hora a gente vem conversar sobre o coque, né, minha filha? Mas eu tava mais bonitinha. É, agora eu não sei o que você arrumou aí. Com o Miguel, ele falou assim que tava parecendo uma bola de neve. É, mas eu já expliquei pra ela a respeito do coque, porque... Ele falou brincando, eu entendi que ele falou brincando. É, eu falei com ela, gente, como ela tem uma paralisia de plexo, né, o braço direito, né, Maduzinha? É, ele não levanta. Quer ver? Levanta ele aí. É o máximo que ele vai, tá vendo? Então ela tem muita dificuldade de... Ela tem muita dificuldade de arrumar o cabelo dela. Então ela sempre pede ajuda pra eu e o pai dela. Aí o que que eu falei com ela? Que ela tem que aprender. Aí eu pego o cabelo e jogo tudo pra frente e junto assim pra frente com o cabelo pra baixo. E depois é eu com essa mão aqui eu vou puxando, é, fazendo assim. Tá? Porque eu mostrei pra ela também que tem uma menina, né? Tem várias pessoas assim que não tem os dois braços e faz de tudo. Então o que ela tem não é nada. Então ela tem que aprender a se virar sozinha. Porque não é sempre que vai ter papai e mamãe aqui pra poder ajudar. Então, às vezes o coque sai perfeito, às vezes não sai, mas com o tempo ela vai aprender, né, minha filha? Uhum. Olha como é que tá tudo limpinho por aqui. Agora lá já é 6h25, já já o Vitor tá chegando. Então, eu só vou dar um tempinho aqui, né, dar uma respirada, porque eu tô trabalhando desde a hora que eu levantei, né, já guardei compra, já fiz um montão de coisa aqui em casa.
E daqui a pouquinho o marido tá chegando, eu vejo se ele quer um café, né? Vejo se ele quer alguma coisinha. Comecei a fazer aqui agora arroz doce, coloquei aqui uma quantidade de arroz no olho mesmo. E aqui uma quantidade de canela boa, porque eu gosto dele com bastante canela. E coloquei aqui água e vou começar a cozinhar ele aqui agora. Só depois que ele estiver bem cozido que eu entro com o tempero. Aí vou mostrar pra vocês como que eu faço. Que pena, olha o que que aconteceu. Hoje o meu arroz doce não vai poder ter coco, porque eu comprei esse coco aqui ontem, ó, e ele não tá legal. Mas quando isso acontece, o que que eu faço? Por isso que é importante você guardar a notinha do supermercado. Levo, eu vou colocar ele num saquinho, vou levar até o mercado e vou trocar. Ou para uma outra mercadoria, ou até mesmo pelo coco. Agora que a minha água secou, eu vou terminar de cozinhar ele aqui no leite, leite da roça. Olha, até a nata tá caindo aqui que eu congelei. Por falar nisso, muito obrigada pra quem me deu, tá, aquela dica de congelar o leite da roça. Eu já tinha congelado ele já, mas cru. Depois de fervido, assim, guardar ele por um tempo, a gente ainda não tinha feito. Então, muito obrigada, tá? Vocês arrasam na dica. Eu não adiciono açúcar porque eu gosto de adoçar com leite condensado. E eu vou acrescentar um aqui, ó, que eu tentei fazer aqui em casa. Ele não ficou do jeitinho que eu queria mostrar pra vocês. Então, pra não desperdiçar, eu vou adicionar ele aqui, tá bom? É nessa hora aqui que você pode adicionar o coco ralado. O coco ralado, gente, faz muita falta, tá? É necessário você colocar ele aqui. Meu arroz doce não vai ficar do jeitinho que a gente gosta aqui em casa, mas também não vai ficar ruim, não. Olha, deixei reduzir bem mesmo o leite aqui, então ficou grossinho, do jeitinho que eu gosto. E agora eu vou caprichar aqui na canela, que também é a gosto. Aqui em casa a gente ama canela. Então, ó, coloquei bastante e depois na hora de gelar, gente, eu ainda coloco um pouquinho ainda na travessa. E na hora de comer, eu ainda acrescento mais canela. Vitor ama ele geladinho, eu já gosto dele quentinho assim. E depois que você coloca ele na geladeira, a tendência dele é ficar mais rígido, né, mais sólido. Aí eu venho e acrescento mais um pouquinho de leite, porque eu gosto dele exatamente do jeito que ele tá aqui, quentinho e em forma de sopinha. Já a Duda come ele frio, quente, gosta de qualquer jeito. Mas o coco fez falta aqui, tá, gente? Não deixa de fazer sem o coco, não, que faz uma falta danada. Bom, vou pedir você para poder avaliar o vídeo. Vou ficando por aqui. Beijo, fiquem com Deus. Muito obrigada por ter ficado comigo aqui até agora. Até o próximo vídeo.